Bom dia, boa tarde, boa noite. Aonde você estiver, a hora que você estiver me ouvindo, estaremos sempre juntos pela TV Nova Luz, a Casa Espírita Virtual do Grupo Espírita Eurípides Bassanufo, formando essa corrente de luz para levar consolo a todos os corações. Vamos juntos? Hoje, para as nossas reflexões, eu trouxe uma poesia de Maria Dolores, por psicografia do nosso amado Chico Xavier. É a Carta do Perdão, e nos diz assim: Alma boa, onde estiveres, tranquiliza quem te escuta, seja na dor ou na luta, da prova que envolva alguém. Construindo entendimento, eis que a vida te deseja, a palavra benfazeja, na garantia do bem. Recorda, às vezes o incêndio que se amplia, cresce e arrasa, é uma faísca de casa mantida em desatenção. Vemos também grandes males surgindo de bagatela, que assombra desenovela num pingo de irritação. De estrela a estrela, o universo brilha e avança com garbos de segurança que não se sabe explicar. É Deus que nos lembra a vida desde os paramos supremos, o dever que todos temos de servir e edificar. Onde estiveres, atende ao nosso claro programa. Desculpa, trabalha e ama, em qualquer senda transpor. Onde a discórdia apareça, aí é que Deus te eleva, por luz que dissipe a treva, na bênção do eterno amor. Pois é, né? A gente precisa refletir muito para não ser esta faísca que causa o incêndio. Muitas vezes nós nos sentimos ofendidos e pomos a perder até boas amizades, que mesmo que não termine, acaba ficando ali um rançozinho, né? Uma mágoa, porque uma palavra maldita, uma palavra dita de forma errada, pode causar muita dor e sofrimento, tanto no outro quanto em nós que dissemos essa palavra. Por isso ela diz sempre, né? Vamos cultivar o perdão, vamos cultivar a atenção nas nossas atitudes, nas nossas palavras. Aí você vai me dizer, mas agora eu vou ter que ficar tomando conta de tudo? Isso no início é um pouco difícil, exige um pouco de disciplina. Mas com o tempo vai ficando automática. É como respirar, é como andar, é como andar de bicicleta, dirigir um carro se você dirige, lavar a louça, né? Você não presta atenção, não. Agora eu vou pegar o sabão, vou colocar o sabão na esponja, vou pegar. Não, você vai fazendo aquilo automaticamente, porque um dia você precisou parar para pensar o que que você ia fazer primeiro. Pegar o sabão, pegar a bucha, ali, aqui, né? Então, nós temos várias técnicas para conseguir isso mais rapidamente. A primeira delas é a oração. É pedir ajuda a Deus. É orar mesmo e dizer, Deus, eu não estou dando conta. Jesus, me ajuda. Porque eu não consigo. Eu quero ser uma outra pessoa, mas eu não estou conseguindo. E aí, você tenha certeza que de alguma forma você vai conseguir. A outra coisa também é a meditação, porque na oração, normalmente, a gente pede, a gente agradece, a gente louva, né? Mas o que acontece é que a gente não escuta Deus, né? Normalmente a gente pede e vai fazer outra coisa. Então é preciso parar um tempo para ouvir, esvaziar a cabeça desses pensamentos que ficam aqui tagarelando o tempo todo na nossa mente. Eu gosto muito de dizer que a gente deve deixar os pensamentos passar como aquelas nuvens escuras em dia de tempestade. Não é assim? O vento bate, leva as nuvens e o sol aparece. Ah, e o céu também aparece, azul, maravilhoso. Assim é com o seu pensamento. Deixe os pensamentos escuros, indesejados passar, que você vai ver só. Procura silenciar a mente, que logo chegarão coisas boas. E assim a gente vai fazendo, com a oração, com a meditação. Todos os dias, antes de dormir, faça como indicou Santo Agostinho.
faça um inventário daquilo que fez no dia, mas sem julgamento. Não é para se castigar, se autoflagelar. É apenas para perceber aonde você precisa mudar. Em que você ainda continua repetindo atitudes que você não quer mais. Mas não coloque só as coisas que você fez e que não deveria ter feito, não. Coloque também as coisas boas, que aí você vai começar a descobrir o que te motiva a fazer coisas boas, né? E isso é muito bom, porque a gratidão nos ajuda a melhorar a autoestima. E quando a gente tem uma autoestima equilibrada, nem para cima, nem para baixo, né? Também não é para ser vaidoso. A gente consegue caminhar no equilíbrio, né? É difícil para mim, é difícil para você, mas a gente consegue. A gente está aqui para isso, né? Então, vamos começar juntos? Você tenta daí e eu tento daqui. E depois você me diz como é que foi. Tá certo? Então, um grande beijo, um abraço muito apertado e até a próxima vez.